Fala, meus amigos, tudo bem? Kleber Oliveira aqui, sejam bem-vindos ao Turbo Guitar. Estou gravando esse vídeo para dividir com vocês algo que me deixou extremamente feliz, né? Agora eu faço parte aí do time da Dantas Handmade, né? Que é uma empresa que fabrica pedalboards, bags, cases para pedalboards também e cases para guitarra. Eu conheci o trabalho da Dantas quando eu já tinha fechado a parceria com a Klingan, que é a empresa das guitarras que eu uso, né? E a Dantas confecciona os cases para as guitarras. Eu me lembro que eu vi o case lá, inclusive eu estou com o meu aqui. Fiquei impressionado com a qualidade interna, externa, resistência, né? E o lance de ser um pouco diferente do tradicional também. Esse aqui é o case, né? Da minha guitarra, da minha Klingan, inclusive personalizado, né? Aqui, tá vendo? Case lindão, lindão. Não dá para eu abrir aqui agora. Aliás, dá, né? Não dá para vocês verem. Com mais qualidade, como ele é aqui dentro, né? Eu vou tentar mostrar para vocês, tá vendo? Olha que lindeza! Cadê? Peraí, que... aí, olha isso! Lindo, né? Também personalizado por dentro e tal. Então não tem como a empresa não te chamar a atenção. E depois eu entrei em contato com a galera lá, com o João, né? Que me tratou super bem e a gente acabou firmando aí essa parceria e faz poucos dias que chegou aqui para mim o board que eles confeccionaram para mim, que é este daqui, tá vendo? Ele está sem os pedais, evidentemente, porque eu quero mostrar para vocês ele puro e depois com os meus pedais. Vou tirar os meus pedais do meu outro board e montar aqui. Mas esse daqui é o modelo que eu escolhi, né? Tá vendo? O tamanho é o mais ideal para o que eu preciso, né? Ele tem uma área muito aproveitável aqui em cima, tá vendo? Aqui atrás você tem, deixa eu ver se dá para você ver, uma tomada onde você pode colocar, por exemplo, seu filtro de linha aqui, que eu gosto de usar e tal, e já liga aqui, os pedais vão estar todos ligados aqui, e daqui, né, essa saída externa vai direto para a corrente elétrica de onde você tiver. E, né, como eu acabei de mostrar, a área útil aqui de cima é bem, por mais que eu tenha pegado um tamanho não tão grande, né, é o suficiente para mim. É uma área que dá para você aproveitar bastante. O material é de madeira, é extremamente leve, mas é muito leve mesmo. O diferencial desse board, cara, em vista de alguns outros modelos que existem por aí, é que ele não é de um material só. Que ele é um material resistente e tal, lógico, ele é super resistente, mas ele tem uma série de outros pontos que tornam, além de bom, resistente, funcional, bonito, né? Então ele é todo acabado com tecido aqui na lateral. Eu escolhi o vermelho porque eu sou tarado por vermelho. Antes, eu não tinha nem percebido, eu tinha escolhido essa cor aqui e nem vi que ele é personalizado da Klingan, né? Que é a marca da guitarra que eu uso. Eu falei, pô, acabei gostando do modelo. Que leva também a marca da guitarra. Eu falei, já mato dois coelhos com uma paulada só. Uso o board personalizado e faço um merchan para Dantas e para Klingan, né? E, cara, foi o que eu achei, um dos que eu achei mais lindo, né? Eu vou deixar aqui embaixo o perfil, né? A página do Facebook, Instagram e o site onde vocês podem visualizar uma série de outros modelos que tem, com um monte de acabamento diferente, pintura diferente. E também fazer a compra lá. O preço é excelente. É um board muito bonito. De madeira, como eu falei. E esse que eu encomendei, eu pedi para que ele viesse com bag, não com case. Eu escolhi bag, né? E o bag é esse aqui, ó, tá vendo? Dá para ver? Tá vendo que lindão? Nem tirei a etiquetinha que estava aqui. Lógico que dentro dele ele é completamente acolchoado, né? Para, né, não danificar os seus pedais e tal. E tem esse outro compartimento aqui, aqui para você guardar cabos e afins, né? Aquela saída onde você vai ligar na corrente elétrica, vem o cabo aqui para você ligar, tá vendo? Já com os três pinos, né? Que é o formato que se usa hoje. Você tem uma alça extra para pendurar aqui nas laterais e pendurar no ombro, né? Porque dependendo dos pedais que você instalar, ele vai ficar pesadinho. E todos os velcros que você precisar, né, para fixar os pedais. Claro que são velcros de
altíssima qualidade e resistência para segurar a peteca. Eu escolhi bag porque eu acho mais prático, né? Então muitas vezes você está, por exemplo, em Expo Music, vai fazer um workshop, vai fazer qualquer coisa assim, fica mais prático para carregar, né? Ou você carrega aqui no ombro, ou aqui, né? Guitarra nas costas e a pedaleira aqui. Imagina você com case de guitarra numa mão e mais um case de pedal na outra. Para fazer esse translado a pé fica mais complicado. Por outro lado, é mais seguro para você que viaja mais de avião, né, com mais frequência, ou precisa despachar as suas bagagens aí no ônibus, né, na parte do bagageiro do ônibus lá. Eu, como faço a maioria dos meus translados aí com carro, para mim é mais prático assim, eu prefiro assim, tá bom? É um investimento que vale mais do que a pena, né, cara? Imagina só, se você usa tanto pedaleira quanto pedal, o investimento é alto. Então, se você vai comprar uma pedaleira boa, né, que preenche isso daqui, né, então a gente tem as marcas mais conhecidas aí, são pedaleiras que custam, em média, R$3.000 ou até mais. Se você vai comprar os seus pedais separadamente, um pedal de drive, delay, distortion, fuzz, wah, volume, afinador, cara, se você colocar na ponta do lápis, cada pedal de boa qualidade vai custar 500, 1.000, 1.000 e poucos reais. Aí você soma tudo e os cabos que ligam esses pedais, a fonte que vai alimentar esses pedais. Então, olha quanto investimento que você faz para pegar tudo isso e colocar em qualquer lugar. Então, você precisa de um boardzinho bacana para servir de morada para os seus equipamentos que você tem tanto carinho por eles, não é isso? Então, a minha dica, evidentemente, agora, como parceiro da Dantas, uma marca que já há muito tempo admiro, né? A minha dica é essa, né? Adquira aí um pedalboard desse aqui, e você vai, além de deixar muito bem organizado aí o seu set de pedais, tem a questão estética também, que é fora de série, né? Como falei, entra lá no site depois, dá uma olhadinha lá nos modelos, nas cores, que você vai ver que tem um mais lindo do que o outro. E os tamanhos variam, modelos, acabamento, case, bag, enfim, tem uma série de coisas, tá bom? Eu vou fechar essa primeira parte do vídeo aqui e na continuação eu vou estar com o meu boardzinho já montadinho, né? Porque vai chão agora, vou limpar os pedaizinhos, ver a ordem que eu vou colocar, a forma que eu vou fixar e já dou prosseguimento aqui para vocês verem como é que ficou, tá bom? E já faço até um vídeo com ele no chão para tocar um pouquinho e mostrar para vocês, tá certo? Agora sim, então como vocês devem ter percebido, eu não fiz esse vídeo no mesmo dia que essa primeira metade que vocês acabaram de assistir, né? Eu tive que montar o meu board numa outra ocasião por conta de compromissos e tal. Mas enfim, está aqui agora, montadinho, bonitinho, cheirosinho. Tá vendo? Ó, que bonito que fica. Olha que legal. Tá vendo? Essa parte frontal do board, né? Tá vendo? Deixa eu virar aqui retinho. É uma parte importante porque é a que vai ficar em evidência, né? É a que vai dar para se ver, né? Eu vou até sair daqui, ó, quer ver, ó? Para vocês verem através dele como é que tá, né? Sem mim. É a parte importante porque é a parte que a gente vai enxergar, né? E para mim é fundamental essa limpeza, você olhar e ver tudo, não limpo de sujeira também, mas eu digo sem aquele monte de fio passando e cabo de conexão de pedal e fio de fonte, né? Então você vê que ele está enxuto. Esse board ainda me sobrou espaço porque eu uso poucos pedais. Eu tenho aqui a ideia de colocar mais dois pedais que eu tenho aqui em casa, que eu estou com vontade de voltar a usá-los, né? Mas aqui, ó, espaço de sobra. Se eu pegar aqui, der uma puxar mais para cá um pouquinho, de repente pegar o meu A, colocar um pouquinho mais para cá, né? Aqui em cima a mesma coisa. Cabe tranquilamente nesse board, eu arrisco a dizer para vocês que quer ver, ó, 2, 4, 6, 8, cabe uns 9 pedais, né, pedais assim desses menores aqui, ó, cabe 4 em cima, 4 embaixo e mais o A tranquilamente. Aí ele vai ficar um pouco mais juntinho, vocês podem reparar que os cabos aqui que conectam os meus pedais, assim como da grande maioria, ele tem a ponteira dele em L, né, então ocupa menos espaço, você pode quase que colar um pedal no outro, tá bom? Então cabe muita coisa, quanto a isso vocês podem ficar despreocupados, tá bom? Eu gosto assim, são os pedais que eu uso, são os pedais que para mim são mais do que suficientes. Conectei de uma forma onde toda a parte elétrica dele tá aqui embaixo, já vou mostrar para vocês,
E depois eu pego aquele cabo que vem junto com ele, conecto aqui, vai para a rede elétrica e o meu board já está funcionando. Conecto aqui o cabo no A, o outro cabo aqui no meu loop station, acabou, tá tudo certinho. Agora vamos para a parte de trás do pedal, que é aquela parte que fica escondida e que a gente muitas vezes tem que fazer a boa e velha gambiarra para o negócio ficar do jeito que a gente quer. Eu sempre gostei, eu já usei pedalboards com velcro, mas eu não é, não me agrada muito, mas esse é um gosto pessoal meu, tá bom? Eu prefiro uma coisa mais firme. Então, se você ver aqui, ó, se eu fizer isso aqui, né, virar de ponta cabeça, se eu chacoalhar, o que eu fizer não vai acontecer dele sair e nem se deslocar e nem se mexer, porque eu coloquei aqueles grampos que a gente chama de enforca-gato, né, carinhosamente de enforca-gato. Tá vendo? Tá passando tudo por aqui. Aí você me fala, como é que você prendeu isso atrás do board, sendo que ele não é todo furadinho, né? Ele é vazado. Eu tive uma ideia simples, né? Vou virar para vocês verem agora. Tá vendo? Eu vou aproximar um pouquinho mais aqui de vocês. Ui, espera só um pouquinho. Porque você precisa ver mais o board do que a mim, né? Então tá vendo isso aqui, ó? Olha só. Coloquei pregadores, pregador de roupa mesmo, de madeira, tá vendo? Atravessado aqui. E o enforca-gato acabou pegando nos pregadores, se fixando nele, ó. Esse aqui tá dando para ver bem, né? Esse pedal meu aqui é o Bluestone, tá vendo? Pregadorzinho aqui, cruzado, o enforca-gato aqui que passa por ele e fixa o pedal no board. O mesmo aqui com a minha fonte dos pedais e toda a fiação que fica sobrando, tá vendo? Eu junto ela direitinho, passo ela por baixo aqui para não ficar visível pela parte da frente. Tá tudo aqui, ó. Mesmo sendo aquela parte mais bagunçada do board, você tem que concordar comigo que ele tá até bem organizadinho, tá vendo? Muito bem colocadinho. Todas as fontes que eu uso, né, que são duas no total, né? Uma que é exclusiva pro meu fuzz, que é invertido, né? A saída dele. E o outro aqui da minha fonte. Tá vendo que bonitinho? A hora que você põe no chão, o que você vai ver é isso aqui. Olha só, que legal. Né? Muito bom, muito bom. E como eu já falei, um pedalboard muito bonito. Esse aqui exclusivo, como eu já falei também, da Dantas, que tem o logo aqui da Klingan, que é a marca das guitarras que eu uso. Dá gosto de você colocar isso aqui no chão e, deixa eu me afastar um pouquinho, dá gosto de você colocar isso aqui no chão e operar os seus pedais. Você sabe que eles vão estar seguros, bem cuidadinhos, dentro do bag lá que eu também já mostrei para vocês, ou dentro de case, que também é excelente caso você viaje muito com van ou com um avião e etc. Tá bom? É isso. Eu não vou fazer um vídeo agora tocando, porque o que eu queria mostrar para vocês é o board e os pedais organizados no board, tá bom? Mas acompanha aqui o meu canal ou o Facebook, eu não sei por onde que você está vendo esse vídeo. E em breve eu vou estar postando uma série de vídeos usando os pedais, usando o loopstation, fazendo um monte de brincadeira para vocês aí. E vocês vão ver os pedais em ação em cima do meu board da Dantas Handmade. Tá certo? É isso. Um grande abraço a todos, fiquem na paz, fiquem com Deus e até breve.